YouTube, tudo bem com vocês? Então, sou a Flora Bato. Hoje eu tô aqui com meu priminho, o Diogo. Hoje a gente tá aqui para mostrar algumas slimes que a gente fez hoje. Eba! Calma aí, eu também vou mostrar algumas massinhas, alguma massinha minha de EVA. A gente tá lá com os ingredientes nossos que a gente fez, tá lá. Se vocês quiserem que a gente faça um vídeo fazendo slime, vocês têm que deixar muito like e se inscrever no canal. Então vamos lá. Diogo, pega aí slime. Qual que vai ser o primeiro? Rosa? Dá aqui pra Flora. Vem. Ô, Diogo, tem que ficar aqui. Gente, desculpa, tá? Gente, aqui, ó. Não, tem... Porque senão vai grudar o pano de... Não pode, ó. Gente do céu. Olha, eu fiz essa slime, gente. Não, hoje... Vai, pega a sua slime. Gente, ele também veio mostrar alguma. Ô, gente, aí na imagem minha slime tá roxa. Mas só que a minha slime é rosa, tá? Olha. Olha aqui, abre aqui do Diogo. Vai, Di. Tá bom. Mostra aqui na câmera aqui pro Di. Aí assim, ó. Faz aquilo lá assim, ó. Ó. Tá aqui. Tá, ó, gente, ó. Vou mostrar um pouco do Diogo. Agora a gente vai guardar e vou mostrar outras. E depois, no final do vídeo, a gente vai mostrar todas. Vamos guardar? Vamos. Pra gente mostrar outras. Gente, tá dando uma confusão aqui no vídeo porque eu resolvi fazer isso. Desculpa, porque não tinha fazer da parte 2 de Olímpia. Vamos pegar. Você mostra. Vamos. Esse. Não, calma aí. Esse. Gente, a gente vai mostrar a massinha de EVA primeiro. Hoje a tia Lu, minha tia, comprou. Não, Di. Hoje, gente, tudo bem, né? Não, Di. Que vai mostrar. E olhando meu primo, coisando aqui lá. Eu usei a massinha de EVA. Sabe aquela minha rosa agora que eu te mostrei aqui? Que tá parecendo aí roxa essa daqui? Então eu coloquei a massinha de EVA rosa. Nossa, ô, gente, agora, sabe a minha de EVA vermelho? Não, de... Sabe a minha massinha de EVA vermelho? Tá em laranja aí na câmera, mas só que é vermelho, tá? Ó. Eu não usei só essa daqui pra minha slime, só a rosa. Agora outra pra vocês. A rosa. A outra massinha de EVA. Essa daqui que eu uso. Agora está roxa assim na câmera, gente. Eu juro, é rosa, tá? Olha. É muito gostoso. E essa daqui, ela pula, tá, gente? Ela pula, tá? Olha, eu vou mostrar. Cai, pula. Aí, deixa eu virar só pra vocês verem. Agora eu vou mostrar outra. Vamos mostrar essa? Sim. Gente, não, Gi, deixa aqui. Não, tem que deixar aqui, a gente vai abrir essa. Gente, desculpa. Não, Gi, a gente vai mostrar agora essa. Ô, gente, ficam olhando, né, meu primo, como eu ia dizendo toda hora. Vamos ver essa daqui, ó. Gente, essa aqui eu fiz com um pouco dura, né? Né, Di? Gente, sem querer, ela ficou um pouco dura. Então, guarda essa. Então, tem que guardar. Gente, eu coloquei um corante, meu roxo. Usei a cola que brilha no escuro. Aí tá azul. Mas só que não é, tá? É Não roxo. é. De longe fica roxo, mas só que de perto fica azul. Então, gente, olha, eu coloquei o brilho azul. Azul. Ó. E assim. Sim. Eu já vou até mostrar os ingredientes que eu tenho aqui em casa. Aqui em casa? Vou mostrar os ingredientes que a gente tem? Vamos. Gente, a tia Lu, a minha tia Lu, que comprou essa massinha de EVA pra mim pro dia. Oi, gente, a tia Lu ama fazer slime, gente. Vamos deixar ali? Gente, a gente vai buscar ali o pote pra vocês verem. Tia, fica aqui. Fica aqui falando pra galerinha aí do YouTube. Oi. Fora. Chocolate. Você fora da prima. Sim, quem tá falando que a gente é primos, né? Gente, eu tenho aqui água boricada aqui no meu storage aqui de slime. Água boricada, ativador,
glitter. Deixa eu mostrar aqui. Gente do céu. Glitter rosa. Glitter dourado. Não, de calma, não pode. Glitter rosa? Esse glitter daqui já acabou, eu não joguei fora. O que não é sei o isso? que Fora. é água boricada, deixa aí, de fazer slime, tá? Você sabe? Vai. Lantejola. Não, gente, já fez. Né? Glitter azul. E o glitter que eu usei todo hoje pra fazer aquilo lá meu, né? Gente, eu tive que colocar massinha de EVA no meu slime daquela minha roda. O talco perfumado. Não, isso aqui é ativador. Não pode apertar, tá? Gente, talco. Uma cola que eu comprei hoje. Olha a metade que já tá. Que eu fiz 1, 2, 3 slimes. Por causa que o meu primo fez uma. E corante. Esses são os... Ai, também Borax. Eu vou dar uma dica de slime, gente. Se vocês quiserem fazer água boricada, é simples. Vocês pegam a água e pegam o Borax. Daí quando vocês misturam os dois juntos. Uma água boricada. Vocês podem colocar num potinho assim, né? Agora a gente tá guardando aqui, né, Gi? Vamos guardar? Aqui, ó. Guarda aqui. Gente, então, agora a gente vai mostrar. Agora a gente vai mexer em todas. Dá aqui pra falar. Gente, meu primo vai falar algumas coisas aí pra você. Eu vou deixar ele falar alguma coisa mesmo. Fala aí com a galerinha do YouTube, Gi. Assim, eu tô brincando, eu tô fazendo vídeo de slime com a minha prima Flora. Minha Flora. Essa aqui vai ser a imagem do vídeo do YouTube. Vai ser, ó. Caneta. Cabelo. Então a gente vai mexer nas slimes ao mesmo tempo, vai, Gi? Rosa. Não, eu deixo Não, rosa? Não, vai, mostra ali pra galerinha do YouTube. Faz assim, faz assim, faz assim, faz assim. Gente, isso aqui tá muito boa. Deixa eu ver. Não. Tá bom, Dá? vamos trocar então. Vamos. Tá. Gente, olha. Gente. Ai, gente do céu. Isso aqui tá grudando, tá um pouco mole. Porque eu fiz hoje. Sabe o que aconteceu? Eu tinha um montão de slime, mas todas endureceram de tanto que eu não tava mais brincando. E que eu não sabia fazer muito bem antigamente. Então, pra tentar bem antigamente. Ô, gente, se vocês querem que eu grave um vídeo em Olímpia, é só vocês deixarem seu like. Vamos. Ó, agora vamos mostrar essa, vamos cortar em pedaços. Vamos. Não, Gi, essa daqui. Não essa. Não, Gi, essa daqui. Vai, eu vou falar e vai tirar um pedaço. Vai. Gente, olha a roxa que a gente mostra pra vocês. Vamos fazer clique? Não, mas... Vamos fazer clique aqui, ó. Ali, agora, do YouTube. Não, Gi, a gente só gravando vídeo. Gente, então a gente vai... Agora eu vou mostrar por último. Ô, Gi, vai lá sentar no sofá. Quer ficar aqui? Eu quero. Gente, agora a gente só vai mostrar a massinha de EVA. A gente já tá mostrando tudo de novo. Não, Gi, vamos mostrar a massinha. Tá, ele vai mostrar aquilo dali de novo. Eu tô mostrando tudo de novo, gente. Eu tô mais arrumadinha. E o vermelho que parece laranja aí na câmera. Então vamos falar tchau pra galerinha? Não, calma. Então, galerinha, se vocês gostaram desse vídeo, quer deixar seu like? Like.
Like. Tá, Tchau. Mas, gente, se você quer fazer um vídeo mais ginástica e mostrando como que se faz, é só você deixar seu like também. Like. Se inscreva. Lá. Tudo. Eu sei. Então, tchau, galerinha. Até outro vídeo.